Fala, galera do canal Lucas Motopeças. Tava meio sumido aí, galera, mas por um motivo maior, né? Mas hoje eu vim aqui mostrar pra você algo que aconteceu aqui com essa moto, tá? A gente fez aqui, trocou a parte de cima dela, galera, tá bom? Mas trocaram uma junta aqui no meio do motor dela aqui, ó. Tá? Colocaram da Fan 160 e da Titan 160. Lembrando, galera, que esse motor aqui, ele é um motor 190, né? É a XRE 190, é uma moto muito boa aí, mas teve um pequeno problema aqui que pode ter agravado, que já tô sabendo mais ou menos por isso, talvez com essa junta ser pequena, o pistão ficou batendo lá na junta e pode ter prejudicado o rolamento aqui embaixo, né? Mas vamos ver aí realmente se é isso. Vou ligar para vocês verem. Ó. Aparentemente não tem muito problema. Mas como eu sou uma pessoa precavido, pedi para o cliente trazer a moto até a mim, para a gente abrir e ver. Porque senão pode prejudicar essa parte de cima do motor, tá? Então a gente vai abrir esse motor. E mais tarde eu vou mostrar a continuação aí, para vocês verem o que realmente é. Eu vou mostrar para vocês. Se tiver fazendo esse barulho na sua moto, se ligue, preste bastante atenção. Leve até o mecânico da sua confiança para ele dar uma olhada, que isso pode acarretar um problema maior na sua moto, beleza? Então mais tarde a gente volta aí com os vídeos, tá? Bom, motor desmontado, galera, aqui ó. Viu? Está desmontado aí, né? Pré-lavado. Não tá lavado direito, só tá pré-lavado. A gente deu uma lavadinha nele mais ou menos, né? Aqui tá o virabrequim da moto, lavadinho, bem limpinho já, ó. Marcado, ó. Tá vendo? Marcadinho. E agora eu vou desmontar esse virabrequim. Terminando de desmontar ele aí, eu vou mostrar pra vocês aí, beleza? Então é isso aí. Tchau, tchau. Daqui a pouco eu volto. Bom, galera, virabrequim desmontado. Desmontei com todo cuidado. Tá vendo? Desmontadozinho. Aparentemente pino legal, mas o mal de 150 e 160, se dá pra vocês verem o caruncho aqui dentro, ó. Esse caruncho que tava fazendo barulho na moto, olha. Crapo, crapo, só na parte de cima. Bom, por que aconteceu isso aqui? Aconteceu isso aqui, galera, porque montaram esse motor a parte de cima, colocando o pistão 190 normal, tá? Ela é XRE 190. Colocaram tudo normalzinho, mas colocaram uma junta errada e ficou esforçando a biela. O que aconteceu? Fez um machucado aqui. E com isso começou a encarunchar, porque com certeza o rolamento de macarrão, que esse aqui, ó, ficou batendo, né? Ficou batendo aí e deu esse desgaste aqui. Agora a gente vai colocar outra biela e vai montar a moto para entregar para o cliente aí, beleza? Galera, depois eu vou fazer o vídeo dela funcionando. Bom, para você ver como ficou. Beleza? Vou ver se eu monto essa moto hoje ainda. Tá? Vou colocar fechado aqui para ver se eu monto ela hoje. Beleza? Mas vou deixar aí também, galera, o canal da Vanessa, da minha esposa, na descrição do vídeo. Por enquanto não tá fazendo vídeo ainda, né? Ela tá meio parada, mas enquanto que tá me ajudando. Mas ela vai fazer vídeo aí diariamente aí, praticamente diariamente, quando ela puder, beleza, galera? Não se esqueça, tá? De se inscrever, deixar seu like, compartilhar os vídeos. Você vai me ajudar muito, tá? Estamos chegando a 1000 inscritos aí, galera. Vamos lutar para nós ver se nós chegamos a esses 1000 inscritos aí, beleza?
para ver se a gente consegue monetizar esse canal e receber uma ajuda, porque a gente tem que rebocar isso aqui, galera, e a gente não tá podendo tirar aí da autopeça, tá? A gente não tá podendo tirar agora da autopeça, beleza? Então é isso. Se eu tirar da autopeça vai ter um furo aí no final do mês. Então a gente, quem quiser também nos ajudar também, galera, tá? Ajudando no Pix, alguma coisa, é só falar, tá bom? Que a gente deixa o Pix aí, se você puder ajudar. Se não também, tudo bem, beleza? Mutirão a gente vai fazer aí pra gente rebocar isso aqui, pra ver se coloca um climatizador, pra poder a gente fechar umas parcerias aí, beleza? Então é isso aí. Vou deixar o vídeo dessa moto funcionando depois, beleza? No finalzinho. Então é isso.